Como é que ele tinha? Porque é o seguinte, o Wagner teve aquela fase que ele pegava todo mundo. E você realmente era muito pacata, você era muito tranquila, nunca ninguém encostou. Pacata é a senhora sua. Não, não, pacata que eu digo é o seguinte, nunca ninguém, eu nunca, ninguém não, nunca... Não, eu sou tranquila. Eu sabia, eu soube que você era noiva, sim, e depois de noiva, realmente essas historinhas todas, mas você era muito tranquila, de repente até que o Wagner, que pô, sim, com aquela fama dele toda de safado, sim, e você entrou na dele e casou. Não, o Wagner assim... Ficou 30 e poucos anos casado mesmo. Não, cara, a gente era meio que confidente, eu sabia quase tudo da vida dele, ele sempre me falava, por isso que eu sabia das meninas, eu sabia de tudo. Uhum. E eu sempre chamava a atenção dele. E eu falava, nossa, mas nunca. E ele falava assim, você pode quebrar a cabeça aí, né? Depois que eu saí fora do meu noivo. Ele falou que até o final do ano você vai casar comigo. Eu falei, mas nem que seja o último homem da face da terra. Menino. Ele falava isso? Ele falou isso pra mim, na maquiagem. Porque... A gente tem a foto do dia que ele falou isso. Porque vocês nunca tinham tido nada, né? Não, vocês tinham tido alguma coisa, coisa? Não, tinha. A gente namorou uma época também que eu separei. Meu noivo, a gente namorou 3 meses. Ah, aí tá. Eu não aguentei. Eu falei, ai não, esse cara, Deus me livre. Chegava na minha casa com todo aquele ritual lá do povo na TV, com aquele... Ele é de Camburão, dos Francis. Eu sou uma pessoa chegava tranquila. De Camburão, com delegado. Olha, eu não gosto. Eu gosto de passar despercebida, cara, você entendeu? Eu não gosto de chamar atenção nos lugares. Então, não, não dá, não dá, não dá, não dá. Saí fora. Saí, aí continuei vida. Aí depois, quando minha irmã foi casar, eu falei, meu Deus, eu não queria chamar um ex-namorado, não queria chamar ex-noivo pra ser meu par, pra ser com a minha irmã. Vou chamar meu amigo, chamei o Wagner. Uhum. E foi dali que a gente começou a sair, assim, entendeu? E encaixou. Até hoje eu não sei porque eu falei sim, sabe? Mas foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Eu tinha uma certeza, você entendeu, que era ele. Ele sempre foi muito apaixonado, graças a Deus. E ele sempre deu em cima de mim, né? Entre todas as... Olha, eu toda hora toco aqui. Então, sempre... Ele sempre deixava, mas eu não levava ele a sério, né? Não tinha como levar ele a sério. Isso que eu ia falar, porque foi tudo muito rápido. Aí quando ele realmente falou muito sério, ele me chamou, falou muito sério. Depois dessa época ele falou, e eu, cara, eu quero casar, você não tá entendendo. Aí ele me pediu em casamento lá no flat dele. Mas quanto tempo demorou isso? Porque foi tudo muito... O quê? Foi, a minha irmã se casou no dia 31 de julho. É, nós começamos a sair, acho que no dia 15 de agosto, e né? Aí? Foi quando ele me pediu em casamento. Caramba, assim, de cara, assim? Não, mas é que assim, como ele tava perto... Porque da outra vez eu larguei ele falando sozinho, né? Então ele falou, acho que é melhor pegar logo, senão ela vai me largar falando sozinho de novo. Que loucura, né? Aí ele falou... É. Aí eu não sei o que... Olha, malandro, eu não sei como é que foi essa coisa com a gente. Foi uma coisa... Não foi desse mundo, realmente foi uma coisa de alma. Mágica. É, quando... Foi uma coisa porque... E eu falei assim, tá, vamos casar. E aí o Silvio achava que a gente estava casando, porque na época a Cláudia Raia tinha se casado com o Alexandre Frota, você lembra? Aquele casamento cheio de padrinho, não sei o quê. Vocês estão casando para... É marketing? Mais de 100 padrinhos. É não sei o quê. Eu falei, você tá maluco? Você acha que eu vou me casar para marketing? Você tá doido e tal? E o Silvio, você lembra que ele não... Ele era meu padrinho, ele não foi, né? Ele não foi. Ele mandou Carlos Alberto de Nóbrega no lugar dele. Não, e ele chegava de viagem, ele já perguntava. Ele foi isso? Ele mandou o Carlos Alberto de Nóbrega? Carlos Alberto de Nóbrega foi meu padrinho. Foi representando o Silvio. E ele chegava de viagem, o Luciano falava que a primeira coisa que ele perguntava é se eu ainda estava casada. Lembra que teve o bolão lá? É. E quem deu mais meses foi ele, que ia durar 6 meses, né, o meu casamento. Tinha um bolão pro Tinha um casamento. Bolão. Ele não queria... Ele fez campanha pra eu não me casar com o Wagner. Ela não é uma mulher disso, ela é uma mulher séria, você não sabe. Aí ele falava comigo, Sônia, você não sabe o que você tá fazendo. Eu falei, calma, calma. E ninguém entendia nada do que estava acontecendo. Porque eu não era uma mulher com perfil pra Wagner Montes. Entendi. E Wagner Montes não é um homem com perfil pra Sônia Lima. Eles achavam que ele ia ficar uns 2 meses. Realmente, já. A gente... Ninguém entendeu nada. Uhum. Mas depois que a gente se casou, as pessoas começaram a entender. E aí, me diz uma coisa, mas aí vocês casaram... No dia 6 de outubro. Assim, 3 meses depois dessa história toda? Menos de 3 meses. 2 meses. Porque eu me lembro que eu fiquei chocado. Falei, meu irmão, o cara vai casar. Foi. Você tirou ele completamente dessa vida bandida que a gente tinha. Ele falava. Que ele era bandido em alto grau. Eu tô dizendo, o Wagner era galã, pô. Então o Wagner tinha ele tinha uma vida. Se ele continuasse naquela vida, ele não ia durar muito, né? De repente ele parou. Sabe quando a locomotiva para? Encontrei o meu ponto seguro. Aí a Sônia Lima parou. Você acha que você conquistou? Qual foi o ponto fraco que o Wagner teve que ele parou na tua, assim? Porque todo homem tem um ponto fraco. Pra parar totalmente com aquela vida que ele levava, de repente ele era uma locomotiva que andava 300 quilômetros, de repente foi eu acho que eu era a única pessoa que freava ele. É mesmo, é?
Eu freava. Eu era a única pessoa... Mas tu pegava ele aonde? Tu pegava ele no psicológico? Tu pegava ele na cama? Tu pegava ele na... Ele tinha muito medo. Eu acho que é o fato... O Wagner sempre foi muito apaixonado. Muito, muito apaixonado. Eu acho que quando o homem é muito apaixonado... Eu, assim, eu não casei tão apaixonada pelo Wagner como ele casou apaixonado. O Wagner foi me conquistando ao longo... E quando meu marido morreu, eu falei assim... Hoje eu sou mais apaixonada pelo meu marido do que quando eu me casei com ele. Que coisa, hein? Você entendeu? Então foi uma coisa assim... Ele investiu a vida dele em função disso. Então, assim, ele sabe que eu era muito segura, eu sempre fui uma mulher independente, eu sempre fui uma mulher dona do meu nariz. Então, eu acho que isso não deixa o homem muito confortável em nenhuma situação. E com o passar dos anos, né, sendo mãe, na nossa relação, tomando a frente de todas as coisas, administrando todas as coisas, orientando a vida dele... Eu não sei, eu sempre fui muito adulta, né, até pra minha idade, né? Então, assim, hoje eu já sou uma senhora, mas pra minha idade eu era uma pessoa... Você lembra, a gente viajava junto, tudo. Eu sempre fui caretona, te chamava atenção, lembra? Que eu sempre fui meio mãezona. E eu não sei se foi isso, eu não sei. Foi uma coisa boa. Durou 36 anos, 35, 33 anos, né? Que a gente se conhecia muito mais tempo. Vocês tiveram um filho, que é o Diego. O Diego Montes, né? Que também é ator. Que é ator, né? Tá com quantos anos ele, o Diego? O Diego tá com 30. O Wagner tem um outro filho do outro casamento, que né? É meu filho também, que eu considero como meu filho, que é o filho de coração, que é o Wagner Montes. Que trabalha lá no Balança Geral. Que tá fazendo o mesmo programa que ele fazia. Parece que ele imita, quer dizer, ele tem um jeitão. Ele se inspirou no pai. No começo, acho que ele tava imitando um pouco. Acho que agora o Wagner encontrou a linha dele. Agora ele se soltou, porque o Wagner é aquilo lá. Ele fala igual o Wagner. Mas ele tem a voz parecida. Exatamente. Não é que ele quer imitar. O Wagner, ele foi criado uma parte em Marechal Hermes, depois ele veio para São Paulo, ficou com a gente, depois ele voltou pro Rio. Então o Wagner tem essa coisa do carioca que o Wagner tinha. O Diego foi sempre criado aqui em São Paulo, né? São Paulo, fora, que foi estudar fora, teatro musical e tudo. Então, assim, são pessoas completamente diferentes. O Diego tem o temperamento do pai. O temperamento do pai. O Diego, né? Se você pegar o Diego, é o Wagner todinho. É mesmo? É todinho o Wagner. Todinho o Wagner. Como é que é o temperamento do Wagner, quando você fala... O Wagner sempre foi um cara muito alegre. O Wagner foi um cara piadista. É um pra cara tudo tinha uma tirada, com pra tudo bom humor, irritante. Irritante. Às vezes as pessoas me perguntavam na entrevista, o que que te incomoda no Wagner? O bom humor dele. Pessoa acordar 5, 6 horas da manhã com bom humor, gente do céu. É difícil. Eu tenho problema de insônia, eu demoro pra dormir. Às 6 horas é o meu melhor sono. Porra, ele tinha essa... Aí ele acordava com aquele bom humor, tinha um dia que eu tinha vontade de afogar. Hoje eu sinto falta. Era como um personal trainer que acorda de... Não, mas ele já acordava assim, sabe? Mas... pulando naquela perna. E largando as coisas pela casa, assim. Ele não tinha agrido o negócio da perna, né? Nunca teve. Né? Ele perdeu a perna, pra quem não sabe, assim, o pessoal que tá nos ouvindo. O Wagner Monte, ele começou comigo na carreira, quer dizer, eu comecei com ele, ele fazia o Povo na TV, e ele, no auge da carreira dele, ele perdeu a perna no triciclo, Luiz França. Não sei se você tá lembrado disso. Eu não sabia dessa história. Ele tava numa boate Hipopótamo, que era uma boate famosa no Rio. Ele foi cobrir a história do Dock Street, né? Ele saiu de São Paulo, foi pro Rio, e nós estávamos aqui no hotel aqui em São Paulo, que a gente fazia o Povo na TV, no SBT. A gente fazia uma semana no Rio, uma semana em São Paulo. Nesse dia nós estávamos em São Paulo. Uhum. Eu me lembro como nunca mais esqueci isso, Roberto Jefferson, que todo mundo conhece, é da política. Sim. Ele conversou com a gente, ele era advogado do programa. Era. Começou bem garoto. E eu me lembro que ele me ligou no meu quarto e falou, Serginho, você tá acordado? Eu falei, você acabou de me acordar. Ele falou assim, você está sentado? Eu falei, estou deitado. Ele falou assim, então senta, que eu vou te falar uma coisa muito séria. O Wagner Montes acabou de sofrer um acidente. Caramba. E ele perdeu a perna. 27 anos. Nossa. 27 anos. Ele nem disse galã, assim, em tudo quanto é capa de revista, foto galã, novela. Foi uma coisa, meu irmão, bom que ele trágica. Teve, né, não deixou isso abalar ele, né? Pelo visto, ele... Ele era um guerreiro. Não deixou abalar, porque imagina a pessoa falar, putz, estourando galã. Eu ouvi aquilo ali, eu não acreditei. Falei, o Roberto, você tá falando sério? Eu falei, tô falando sério. Aí o Roberto, ela disse assim, Serginho, ele nem... É assim, ele não vai operar a perna, ele perdeu a perna. Acho que a perna ficou... Amputaram a perna dele. Assim, foi na emergência. Na emergência, ele chegou no negócio.
Aí, mas ele nunca deixou se abalar. Quase perdeu a vida, não foi só a perna. Não, ele perdeu a vida no hospital, ele teve um choque anafilático. Teve um choque anafilático. Estou falando de coisa foi considerado morto. Estou falando de 40 anos atrás isso aí, bicho. Cara. Você vê em 81, 82. Bicho, aí, como é que vem na memória, né? E o Wagner falava para mim, malandro, tu perguntando isso a Sônia, porque a Sônia é como esposa. Foi uma comoção na época. Não, a coisa foi uma coisa impressionante. Agora, ele nunca se abalou. E até, isso é até legal para quem está nos ouvindo aí. Às vezes as pessoas têm trauma de algumas coisas. O Wagner Monte foi um exemplo. Mas eu acho que tem que ver com a parceira também, sabe, Sérgio? Eu acho que tá aí uma coisa. É uma coisa que eu nunca... Para mim, é como se ele tivesse. Ele ficava muito irritado comigo, porque quando ele tirava a perna, eu vinha sempre com o pé errado do chinelo. Ele falou, que porra é essa aqui, cara? Você ainda não aprendeu qual é a perna que eu não tenho? Eu falei, ai, Wagner, eu faço confusão. Era a esquerda, né? Ele ficava doido, que eu sempre trazia o chinelo errado. Cara, eu não fazia de propósito. Sim, claro. Eu desligava, eu sempre trazia. Ele ficava bravo comigo. Que negócio é esse e tal? Era a esquerda, Sônia? Assim, era a esquerda, era a esquerda, era a esquerda, né? Ó, tá vendo? Ela tá no DVD, ela sabe mais. Não, eu fui casada, gente, eu não, realmente... Tu lembra disso? Agora você me pegou, hein, cara? Não, é a direita. É a direita? Era a direita. Era a direita. Era a direita, era a direita. É que ele fez a curva ali na barula toda e ele bateu com a perninha. E eu colocava sempre os chinelos, eu pensava... Aquele negocinho do... Como é que se chamava aquilo? Não, é o negócio de água. O hidrante. O triciclo prensou a perna dele entre o hidrante e o triciclo. Foi isso mesmo, foi a perna direita que ele fez a curva. Ele foi pra cobrir a... E ele nunca... Você, assim, no confidencial, ele nunca reclamou pra você? Não, nossa, a gente sofria muito. Ele sofria muito com aquela perna, né? Porque ninguém sabe da história. Porque quem usa uma prótese sabe que tem um tempo certo que pode usar a prótese. O Wagner sempre ultrapassou esse horário. Então a perna, sabe, passava, dava abscesso. Então ele virava e mexia, estava com abscesso na perna. E eu que acabava cuidando. Uma luta, né? Mas assim, pra mim não era luta. Pra gente já era rotina, você entendeu? Fazia parte da minha rotina já aquilo. Nunca encarei aquilo como... A maneira de encarar, né? A situação não é. É que assim, eu sempre fui muito tranquila. Eu sempre encarei tudo com muita naturalidade, entendeu? Isso é bom. E eu acho que isso...